Olá, boa noite. Está começando Consumidor em Pauta, um programa da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira, das 6h30 até as 7h da noite. É um programa de utilidade pública, porque aqui a gente trata de direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família e direito previdenciário. A gente trata dos assuntos que eu referi aqui da seguinte maneira. Vocês mandam as perguntas, os questionamentos para cá e os advogados convidados vão respondendo sobre as perguntas. Tá bem? E vocês podem mandar todas as dúvidas que vocês tiverem nesses endereços que estão aí na tela. consumidoremepauta@tve.com.br é o nosso WhatsApp. Aliás, é o nosso e-mail. O nosso telefone é o 3230-1530. E agora sim, o nosso WhatsApp é 98451-6352. Se vocês preferirem, podem mandar também perguntas para a nossa página no Facebook, que é Consumidor em Pauta. Tá bom? Mandem as perguntas, nós vamos respondendo na medida do possível. Elas vão chegando, a gente vai selecionando por assunto e vai apresentando aqui no programa. Tá bom? Hoje eu tenho o prazer de receber aqui, hoje é quarta-feira, nós vamos tratar de direito do consumidor. E eu tenho o prazer de receber o professor Cláudio Bolatto. Boa noite, professor. Tudo bem? Boa noite, Machado Filho. Boa noite, telespectador. Mais uma vez, Machado, uma satisfação estar aqui. Parabéns pela grande audiência do programa. É verdade. Estou perdendo meu anonimato. Que coisa impressionante. Mas o senhor não conseguiu ser uma pessoa. Não, é. Mas olha que muitas e muitas pessoas que nos encontram vêm falar da importância do programa, da elucidação de questões que aparecem no dia a dia das pessoas. Que coisa boa. E agradecendo, inclusive, pela TVE ter esse tipo de programa. É uma audiência extraordinária, Machado Filho. Que coisa boa. Isso nos orgulha, nos dá uma responsabilidade maior. Mas engrandece a todos nós que participamos desse Consumidor em Pauta, que é um programa, como eu disse e como todos sabem, um programa de utilidade pública. Tá bom? Então, muito obrigado a todos vocês. Um grande abraço. É isso aí. Professor, vamos às perguntas, porque elas estão aqui em grande número. E são numerosas, né? A primeira é da Isaura, aqui de Porto Alegre. Comprei um tablet que, em junho, apresentou problemas. Fui até a loja e me informaram que eu deveria mandar o aparelho para a fábrica em São Paulo, pois a garantia que dava, quem dava era a fábrica. Mandei, mas o tablet não voltou 100%. Agora ele está desligando direto. E estou com medo de ter nova despesa para enviar o tablet novamente para São Paulo. É isso que ela tem que fazer, professor? Isaura, despesa de mandar o tablet para São Paulo, mas está dentro da garantia, não tem que pagar nada. Não, eles mandam para São Paulo porque eles querem. É óbvio, já está errado aí, tá, Isaura? Não tinha que ter pago nada, porque está dentro da garantia. Ora, estraga dentro da garantia, o senhor tem que mandar para os Estados Unidos. Mas o que é isso? Porque só falta isso, é para São Paulo. Não, a despesa é por conta deles. E outra coisa, Isaura, na sua pergunta você diz que o comerciante diz que o único responsável pela garantia é o fabricante. Não é, não. Artigo 18, eles são solidariamente responsáveis. Então, o comerciante é tão responsável quanto o fabricante. Outra coisa, Isaura e telespectador, você mandou para São Paulo. Quantos dias ficou lá na assistência técnica? Lá pelo parágrafo 1º do artigo 18? Não sendo vício sanado no prazo máximo de 30 dias, Isaura, você e todos nós consumidores passamos a ter aqueles direitos lá previstos. Um tablet novo, sem qualquer problema, se nós perdermos a confiança na marca, o nosso dinheiro de volta, corrigido monetariamente ou o abatimento proporcional do preço. Então, Isaura, vá lá e fale com o comerciante. Olha, deu problema de novo. Vocês falem com o fabricante para mandar gratuitamente e eu já vou somar aquele prazo anterior com esse. Passou de 30 dias, eu quero um tablet novo. É. Se não lhe dere, entre no Juizado Especial Cível contra eles, Isaura, que você vai ganhar, sem dúvida alguma, um tablet novo ou dinheiro de volta que você escolher. Agora, que coisa impressionante, né? Pega uma pessoa e diz, olha, não, esse aparelho aqui eu só tenho que mandar para São Paulo para arrumar. Que horror.
Não deve ter assistência técnica em Porto Alegre. Não, e olha a importância, Machado Filho, 30 dias se o tablet dela for daqueles bens não essenciais. Sim, claro. Porque o ano passado um amigo meu comprou um notebook e me ligou, Bonato, estou fazendo uma tese de doutorado aqui, eu comprei o notebook para aproveitar em lotação e tal, no ônibus, e o notebook deu problema, levei lá, eles disseram que tem 30 dias para consertar. Eu disse, não, parei um pouquinho, tu compraste o notebook para fazer a tua tese de doutorado? Sim, então o teu notebook cai no parágrafo 3º do artigo 18, eles têm que trocar de plano porque é um bem essencial. Então, a essencialidade do bem depende do consumidor que adquire o bem. Claro. Vai ver que esse tablet para a Isaura é essencial. Aí ela nem precisaria ter mandado para São Paulo, eles teriam que trocar no ato. Está entendendo? Olha a importância do nosso código, viu, Isaura? O Marcelo mora na cidade de Pelotas. Ele diz que aceitou a oferta de uma empresa que queria comprar a casa dele. Acontece que, na véspera de fechar o contrato de compra e venda, o representante da empresa disse que só fecharia a compra se eu reduzisse o preço do imóvel. Durante o tempo que esperei pelo acerto, tive a oportunidade de fechar outros negócios com a casa. E agora, professor, o que o Marcelo, lá de Pelotas, faz? Olha, Marcelo, aqui não se aplicou a defesa do consumidor, viu? Porque se aplicasse o consumidor, seria a empresa que adquiriu. Claro. Porque o consumidor, ele às vezes se confunde com o comprador, nem sempre, porque comprador é uma coisa, consumidor é outra. Mas aí, no caso, a empresa que está comprando a casa do Marcelo, então a empresa que seria compradora... ou que poderia ser consumidor, mas o Marcelo não está vendendo a casa como profissional. Então, não se aplica o Código de Defesa do Consumidor. Entretanto, se aplica o Código Civil, Marcelo, e lá no Código Civil, tal qual no Código de Defesa do Consumidor, a oferta obriga. É um pré-contrato. Eles fizeram um pré-contrato com vocês, com você, não é? E agora estão descumprindo, então... entra com uma ação judicial contra eles. Até 20 salários mínimos não precisa nem advogado. De 20 a 40, necessita de advogado no juizado especial cível. E se for superior a isso, na justiça comum aí de Pelotas, tá? Mas não se aplica com a defesa do consumidor, tá, Marcelo? A dona Natália mora aqui em Porto Alegre. Ela comprou uma máquina de lavar roupas, professor, que apresentou problemas antes de completar um mês da compra. O gerente da loja onde adquiriu o produto me disse que tenho que entrar em contato com a fábrica e reclamar pela garantia contratual. Ele disse que sem isso não poderia fazer nada e ela quer saber se isso é verdade. É, com todo respeito, não está... ciente dos seus deveres, não é? Como comerciante, gerente do estabelecimento comercial. Olha, eu me preocuparia se fosse o dono dessa loja. Porque nos 90 dias, vamos imaginar que a garantia contratual, vamos falar da garantia contratual que ela fala e que ele falou para ela. A garantia contratual, quem deu foi a fábrica. É solidário. Mas vamos falar da garantia legal dos 90 dias. A máquina tem 30, então está dentro da legal. Da legal, por mais forte razão ainda, os dois são responsáveis nos 90 dias. Então, Natália, esse gerente teria que ter procurado resolver o seu problema. Não, ele está passando para outro. Ele está passando para a fábrica. Está entendendo? Então, diga para ele, olha aqui, ó. Você faça contato com a fábrica, mande um e-mail para eles, comerciante. Lhe dou uma semana para resolver isso aqui, senão vou entrar em juízo contra os dois. Porque eles têm que resolver em, no máximo, 30 dias o problema. Agora, ela manda um e-mail e começa a correr o prazo. Se vocês não resolverem, tem que dar uma máquina nova ou lhe devolver o dinheiro, Natália. E são solidariamente responsáveis o comerciante, a loja que lhe vendeu a máquina e o fabricante da máquina. Artigo 18, caput, tá? Ele mandou ela para o fabricante, porque aquela história do SPP. E lá no Código de Defesa do Consumidor, no 51, inciso 3, diz que tudo quanto é cláusula contratual que transfira a responsabilidade a terceiros é nula, absolutamente nula. Tá aí. Ah? Natália, eles são responsáveis, os dois. O Valdecir mora na cidade de Esteio. Ele comprou um aparelho de som que, duas semanas depois de sair da garantia, apresentou problemas. Aí ele foi até a loja e o gerente me informou que o conserto do aparelho ocorrerá por minha conta.
Ele quer saber se isso procede. Dependendo do caso, não, Valdecir. Como eu gostaria, Machado, de ter um tempo a mais para explicar para o consumidor. Explica. Olha aqui, ó, Valdecir, telespectador, preste atenção. De regra, para os vícios aparentes de fácil constatação, aquele que qualquer leigo detecta, o prazo começa a correr do contato que nós temos com o produto. Eu compro uma caneta, se eu quero saber se ela escreve ou não, não preciso chamar um técnico, basta tentar escrever. Então, o prazo começa a correr da aquisição. Agora, 26, parágrafo 3º, Valdecir, preste atenção, telespectador. Tratando-se de vício oculto, o que é vício oculto? Aquele vício, Machado, só constatável por um profissional. Profissionalidade esta que o consumidor, por presunção legal do artigo 4º, inciso 1, não tem. Ou seja, precisa chamar um profissional. Então, o prazo da garantia legal de 90 dias começa a ocorrer a partir do momento em que ficar evidenciado o vício oculto ao consumidor, no caso, ao Valdecir. Então, Valdecir, constatado o problema, começa a correr a garantia legal, não interessando, preste atenção, telespectador, se já escoou a contratual, porque a legal, como o próprio nome está dizendo, é obrigatória e a contratual é facultativa. Tá, Valdecir, procure um advogado e entre com uma ação judicial contra a fábrica e contra o comerciante que você vai ganhar a ação. Aqui tem uma outra pergunta só por uma venda de imóvel também, professor Bonato. O senhor já explicou aqui que isso não é uma transação comercial, mas eu vou ler... Não, mas faz a pergunta, Machado. Eu vou ler em consideração ao Alfredo, isso, que mora aqui em Porto Alegre também. Ele disse que está querendo comprar um apartamento e fiz uma oferta por um dentro das condições econômicas dele. Tá. O proprietário aceitou, dei entrada com a documentação necessária e paguei ao corretor, que fez os trâmites lá. Agora, quando fui assinar o contrato de compra e venda, o proprietário disse que recebeu uma oferta melhor e vai vender o apartamento para outra pessoa. Ele pode fazer isso? Olha aqui, telespectador, como é importante, Machado Filho, a relação do Alfredo com aquele proprietário do bem que ele está tentando comprar. É uma relação do Código Civil. Agora, o Alfredo fala que houve intermediação de um corretor de imóveis. Corretor é profissional. Então, a relação do Alfredo com o corretor é a relação de consumo, porque nós temos o Alfredo não profissional e um corretor profissional. O corretor que intermediou o negócio, que prometeu para o Alfredo um resultado, não alcançou esse resultado. Então, ação contra o corretor. Porque o corretor, com base no Código de Defesa do Consumidor. E ação contra o proprietário do imóvel com base no Código Civil, porque é uma relação civil. E o Código de Defesa do Consumidor, telespectadores, eu já disse neste programa, ele veio ao mundo jurídico para equilibrar relações desequilibradas e não para desequilibrar as equilibradas, porque senão ele seria inconstitucional por ferir o princípio da isonomia. Tá? Que bom. Então tá aí, né? Alfredo viu pensando, ação Alfredo contra o corretor. Vá lá e fale com o corretor e explique tudo para ele. E o corretor, Machado Filho, via de regra é o representante do vendedor. Do vendedor. Claro, então o proprietário, se isso socorreu do corretor, cabe ação contra o proprietário e o corretor com base no Código de Defesa do Consumidor. Tá? O senhor vai gostar dessa pergunta aqui, professor. Vamos lá. Uma pessoa que pede para não ser identificada, mora na cidade de Osório, comprei uma cama usada numa loja daqui. Uma loja dessas que vendem um brick, como a gente chama, né? Vendem e não interessa, usada, não se interessa. Aplica o código. Montei a cama e quando estava deitada, a cama quebrou. Voltei na loja e o proprietário me disse que não tinha responsabilidade nenhuma, pois a cama era usada. Não Ela interessa. Quer saber se o proprietário está certo. Não está certo, telespectador anônimo, anônima. Por quê? Porque nós temos dois tipos de garantia. Uma garantia que é obrigatória, artigo 24 do Código de Defesa do Consumidor, combinado com os prazos que o consumidor tem para reclamar para produtos
ou serviços não duráveis 30 dias e serviços ou produtos duráveis 90 dias, e me parece que uma cama é durável, então tem 90 dias para reclamar de qualquer problema, combinado com 24, que é o da garantia legal. O Código de Defesa do Consumidor, então, determina que a garantia legal para uma cama é 90 dias. Ela deitou na cama e a cama quebrou antes dos 90 dias. Ele tem que lhe dar uma cama nova, telespectador anônimo aí de Osório, ou lhe devolver o dinheiro. Não fez isso, entra com uma ação judicial contra eles, no Juizado Especial Cível, aí do Foro de Osório, que eu tenho certeza que você vai ganhar. Bom, o vendedor também, se ele tivesse posto um cartaz... Né, cuidado que essa cama quebra. Essa cama é feita para não deitar. Isso. Não deite na cama. Não deite na cama porque ela quebra. Esta então, cama é aí... só para enfeitar o quarto. Então, aí sim. Aí não tinha como. Aí não teria como. É verdade. O Ricardo mora na cidade de Campo Bom. Comprei uma estante tipo monte você mesmo. Tem muita gente que faz isso, né? Compra e depois monta. Isso. Segui à risca as instruções de montagem e a estante ficou... Mas a estante ficou bamba e instável. O gerente da loja afirma que eu não montei a estante direito, nem de modo adequado, e disse que a loja não é responsável. Ele quer saber se o comerciante agiu direito. Não agiu direito. A loja e o fabricante são responsáveis. As informações têm que ser claras, adequadas. O que a loja tem que fazer? E eu faria se fosse o lojista. Faz contato com o fabricante, manda um técnico lá para verificar se o Ricardo montou de acordo com o manual. Se não montou, culpa exclusiva do consumidor, culpa exclusiva do Ricardo. Exime o direito do Ricardo e o dever do fabricante e do comerciante. Está lá no 12, parágrafo 3º, inciso 3. Claro. Culpa exclusiva do consumidor ou de terceiro. Mas tem que ficar provado. Claro, não é simplesmente alegar. Manda um técnico lá. Está entendendo? Não, mas eles odeiam o consumidor, Machado. Odeiam. O que esse cara vem comprar aqui em vez de ir na concorrência? É, claro. Entendeu? Vem me incomodar. Que eu Ricardo, o direito está com você, meu amigo, tá? A dona Amélia mora aqui em Porto Alegre. Ela disse que teve um vazamento no registro de águas da cozinha do apartamento dela. Aí falou com o encanador por telefone e ele orçou o serviço em R$100. Depois do conserto realizado, ele apresentou uma fatura de R$250, alegando que o trabalho foi mais demorado do que ele imaginava. Ela quer saber se ele pode fazer isso. Não pode. Artigo 40, telespectador. O fornecedor de serviço será obrigado a entregar ao consumidor orçamento prévio, discriminando o valor da mão de obra, dos materiais, equipamentos, de ser empregados, as condições de pagamento, etc. Agora, parágrafo 3º do 40. O consumidor não responde por quaisquer ônus ou acréscimos decorrentes da contratação de serviços não previstos no orçamento e custos superiores. Está claro? Então, o orçamento obriga... E você não é obrigado a pagar, Amélia, tá? O senhor Lúcio mora na cidade do Imbé. Eu li a pergunta agora aqui, fiquei até um pouco preocupado, porque eu tenho casa na praia também, lá venta muito. Sim, sim. Bom, mandei trocar o telhado de minha casa lá no Imbé e colocar uma lona para evitar possíveis goteiras. Uhum. Terminado o trabalho, paguei o que foi feito, paguei o que foi pedido, e 15 dias depois, com uma forte chuva, apareceram várias goteiras na casa. Falei com o construtor e ele me disse que não tinha responsabilidade nenhuma, pois o vento deve ter tirado a lona do lugar, provocando as goteiras. E ele quer saber se é isso mesmo. Sabe como é que é o slogan da cidade? A cidade dos ventos. Ora... Um prestador de serviços que não fizer o seu serviço de acordo com o vento de Osório é previsível. Não, isso aqui é no Imbé. Ah, no Imbé. Mas é a mesma coisa. O vento de Osório quase é o mesmo no Imbé em Tramandaí. Mas venta. Então, meus amigos, não há como dizer, a não ser que seja um vendaval fora da linha de previsibilidade. Então, Lúcio, artigo 20, o fornecedor de serviço é obrigado a
Ele responde pelo serviço de qualidade por inadequação. Se ele não quiser, você reexecuta o serviço por outrem, pega as notas e entra com uma ação contra ele pelo que você gastou com o segundo lá, pelo 20, parágrafo primeiro. É assim que a gente age, no regime democrático de direito. Que coisa impressionante. O cara coloca uma lona, a lona deve ser pregada. Mas é óbvio, óbvio, embaixo das telhas. Então, não, as telhas não levantaram. Não, só a lona que levantou. Foi mal colocado. Mas é óbvio, mas é óbvio. Lúcio, tente um acordo com ele, se não der, juizado especial cível nele, né? Aí do Imbé. Parece que Imbé é Tramandaí, né? Foro é Tramandaí. Mas não, Imbé é cidade agora. Não, eu sei, mas tem comarca. Eu acho que é a comarca de Tramandaí. Acho, não tenho certeza, tá? Lúcio. Um telespectador também aqui do Porto Alegre, é anônimo, mas por motivos óbvios, ele disse que viu um anúncio em vários postes da cidade. Todo mundo viu esses anúncios aí. Oferecendo um aparelho que sintoniza vários canais de televisão. Comprei e depois de instalado, consegui sintonizar apenas 6 canais. Procurei o vendedor e ele me disse que a instalação deve ter sido mal feita e se nega a me devolver o dinheiro. Isso é possível, professor? Olha, telespectador anônimo, nós não vamos fazer o Brasil que nós estamos esperando há muito tempo enquanto nós cairmos nessa. É. Sabe quando eu fui promotor numa cidade aí, que eu não vou dizer qual é, que uns 3 anos antes de eu chegar na cidade, umas 10 pessoas se cotizaram para comprar uma máquina que faz dinheiro, que fazia dinheiro na época. Isso é o crime perfeito. Tu compra uma máquina de fazer dinheiro, chegou um cara lá e rodava e saía a nota novinha de R$1. Por quê? Ele botou umas 10 mil notas, os gringos juntaram R$200 mil e compraram a máquina de fazer dinheiro. Daqui a pouco acabou as notas e só saía papel em branco. Aí tu vai reclamar na delegacia de polícia que tu comprasse uma máquina de fazer dinheiro que não faz dinheiro? Crime perfeito. Pois isto que aconteceu com este telespectador é o mesmo crime perfeito. É estelionato puro. A polícia está investigando, o Ministério Público prendeu a semana passada diversos que estão trazendo esses equipamentos, porque isso é tudo pirataria. Agora, como é que o telespectador vai entrar com uma ação judicial, o juiz vai olhar para ele, mas o senhor é criminoso? Não. O senhor é criminoso? Porque quem compra objeto de crime é receptador, é criminoso. Vamos parar com isso, não é assim que a gente constrói uma sociedade, que os nossos filhos têm orgulho. Vamos parar de ir atrás destes. Eu ficava horrorizado quando via nos postes, mas se eu fosse o coordenador das promotorias, eu mandava prender todo mundo. Pois os promotores estão pedindo prisão dessas pessoas. Não acredite nisto. Liguem para a Anatel. A Anatel dirá se é legal ou não. Claro. Não, comprou, é óbvio, só funciona 6. E agora, cadê o dinheiro dele? Vou orientar o telespectador a entrar em juízo. Não, é possível. Crime perfeito, Machado Filho. Crime perfeito. Vou me dar bem. Sim. E se dá mal. Se tiver uma máquina dessa que faz aquelas notinhas de 100, aí daí eu só me consigo. Não, não, te aviso, claro que te aviso. Tá. Que de um também é brabo. É. Mas claro, mas o Carlos ia fazer de 100, eles fizeram de 1, né? Então tá bom. Professor Bonato, muito obrigado mais uma vez pela sua participação e pela alegria que trouxe esse programa, pela maneira gentil. Satisfação é toda nossa, Machado. Amanhã, quinta-feira, eu estarei aqui novamente para tratar de direito de família. 6h30 estará comigo a doutora Yasmine, que vai responder sobre as perguntas que vocês mandarem. A todos, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.